Chega! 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 Ainda não chega? Quanto tempo gastas em coisas sem valor? Bombardeado por informações falsas? Será que esse like te deu real satisfação? Muda. Boa decisão. Deixa de ser escravo. O teu telemóvel pode ter o último design, mas nunca terá o design da natureza. Libera-te de coisas inúteis e aproveita a vida. Coisas boas te esperam lá fora. A beleza está nas coisas mínimas. Coleciona experiências e não os likes.